I'm rich. Bom, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo aqui do Capark Multiplay. Para quem não me conhece, eu sou o Tech Game e estamos com mais um encontro de carros aqui no mesmo, né, no CPM. Faz muito tempo que a gente não traz aqui encontro de carros no canal do game Capark Multiplay, e a gente está aqui nada mais nada menos com a equipe CCG, né, mano, com a galera aqui do China. Então eu vou mostrar aquele clássico, né, e sempre a gente vai apresentar o carro da equipe, da galera aqui, para vocês, um por um. Os Peugeot aqui, mano, tá muito insano. Então a gente vai apresentar aqui um por um para vocês verem o trabalho que a galera trouxe aí nos seus carros, tá, pra gente aqui e trazer para o canal. E ali é a BMW, a gente vai começar por ela. Deixa eu colocar o nick, porque eu tô sem o nick. Eu acho que eu tirei, deixa eu ver aqui. Ok, eu preciso ver o nome do pessoal. Então essa aqui é a parte CCG, deu uma reduzida aqui no gráfico. Pronto. Aqui é a parte CCG. Gostei muito aqui dessa nova BMW dela. O design desse carro dela ficou bacana demais. Inclusive o próprio China aí me apresentou antes. Gostei dos emojis, né? Emojis aqui do WhatsApp, das redes sociais, melhor dizendo. Bem elaborado, bem feito. O símbolo da CCG aqui com sombra. O branco do carro tá muito bonito. Bom trabalho, de verdade. Olha isso, cara. E aí, os emojis aqui são diferentes, tá? Esse lado aqui tem uma quantidade de emojis. O símbolo da BMW. E desse outro lado aqui também, emoji diferente. Bem bacana, bem elaborado mesmo, gostei. De verdade, cara, esse carro aqui tá muito sano. Deixa eu aqui mandar uns emojis aqui. Isso que eu tô vendo aqui. Cadê? Próximo. Acho que não tem, né? Nós vamos por aqui. Aí o outro. Acho que é esse. Não tem tudo, não. Show, muito bacana. Show demais. Aí o próximo aqui é o Kaique, da equipe CCG, obviamente, tá aqui, né? Olha como tá lindo. A cor dessa BMW também ficou muito bonito. Não tem nenhum vinil aí, nenhum. Tem na verdade, né? Tem um símbolo aqui da BMW. Ser feito com os vinils. Caramba! Gostei, a roda aí combinou com a mesma cor, essa cor de chumbo. Nome nas rodas ali, bem top, mano. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui atrás. Tem a placa, né? Fiquei muito bacana, muito bonito mesmo. Tirou onda. E aqui tá o Peugeot, né, mano? Pra quem não sabe, isso aqui é o Peugeot daquele game Speed, não. Daquele filme Taxi, né? Tá aqui, ó, na frente. O cara não trouxe ele com kit, nem jogo de rol, assim, rebaixado, nada. Mas que é originalzinho, né? Altura normal, sei, tá muito baixo. Eu gostei, mano. Peugeot, gostei mesmo, cara. Muito bom. Aqui, mano, na brecha da porta. Essa porta não tá fechada direito, mano. Show, mano. Muito bom, muito bom. Gostei aí. O símbolo da CCG ali embaixo. Top, 406 Peugeot. E aqui tá o meu, né? Esse aqui foi um fã, podemos dizer assim. Lotador fez o carro aí pra mim e me deu, né, mano? Aqui agradeço aí até hoje. Muito sano depois que veio essa atualização. Acho que eu deixei a roda da frente muito grande, mas tá aqui pra drag, viu? Olha que legal de charme, gente. Sabe, tá tudo ok. Próximo aqui é o de quem, mano? Esse daqui é do Eduardo. Acho que é do Eduardo Mídia, não sei. Olha,
Esse aqui é a. Né? Olha o bigodinho do cara. É a nova Dodge Ram, viu? Mano, o gato, que tem ali um gato na placa. Gostei, bem da hora. Puxa, essa caminhoneta tá muito sana. A roda bem top também. Não veio nenhum upgrade pra ela assim de parte. De. Tô preso em algum canto aqui. Eu falo de. Na parte design, né? Não veio, deixa mais limpa, mas. Talvez venha. Olha isso. Ó, Ram, tá aqui escrito o nome 4x4. Bacana. Olha essa aqui com a bandeira do Brasil, Ram. Essa de quem? Interlac, não sei de que. Como é? Intercooler. Show. Show, viu, mano? E pro CCG, essa daqui é o do Lucas. O que tá escrito ali em cima? Margin Ross. Muito bom. Olha esse detalhe aqui no capô, mano. Essas luzinhas. Top. Bem da hora, bem top. Show de bola, próximo. Olha esse Peugeot aqui também, como tá insano. Só rebaixado, no jogão de roda. Só rebaixado não, né, mano? Muito rebaixado mesmo. Isso aqui foi jogado no chão, velho. Eu só não teria colocado esse aerofólio, tinha deixado igual o outro ali, o verde. Ele lá tá muito bonito. Mas esse aqui também não fica pra trás não, tá insano, hein? Esse é do JP. Tá aqui, cara, muito top. E equipe CCG sempre representando, arrebentando aí nas plots, nos carros. A cor desse Peugeot tá muito bonito também. Muito top. Show demais. Cara, e nenhuma assim, como é que eu posso dizer? Não é reclamação, né? Mas até agora todos os carros surpreenderam. O bonito aqui é o do Rafael, né? Rafa CCG ADM. Okay. Show. Colocou meio que um lodo aqui, não sei o que tá rolando. Mas agro top, agro é tudo. Agro é top, agro é tudo. Tá na CCG, muito bom. Muito bom, gostei. É machada, né? Gostei, mano, gostei, gostei. Nova de novo com a porta. Muito bacana, da hora mesmo. E aqui tá o do Z12. Vamos ver o Peugeot Z12. Olha isso aqui, mano. Olha a cor. Esse cara sempre coloca uma cor diferenciada. Deixa eu puxar pra cá. Olha aqui como tá rebaixadinho, velho. Muito bonita a cor. Não sei se o para-choque é um pouco diferente aqui na parte de baixo. CG ali. A roda eu achei que ficou bem da hora. Combinou, mano. Combinou. O para-brisa aqui prata, né? Olha esse carro aqui, velho. Gostei, viu? Peugeot tá lindo, Peugeot tá lindo. Próximo, outro BMW. Essa é a. Pô, tem um nome que diz a ela, mas esqueci, velho. Esse aqui é o do Vicente. Nova BMW, né, mano? Mais uma BMW no jogo. Como a gente já viu ali nas outras. Muito bonita. Bonita, jogo de roda. Aquele jogo de roda, né? Aquela altura também, bem baixinho. Bom, muito bom. Parabéns. Aqui é o de quem? Esse aqui eu não sei se é o do China. Ou se. Não sei se esse aqui deve ser o do China. Pô, tá doido, olha essa rotora aqui de onde dele. Olha isso aí. Aquele cromado na, né, equipe CCG, nas letras aqui, ficou muito bom. Cara, os caras tirou onda aqui na. Um símbolo dentro, né, da CCG. Achei bem legal. Ah, o geral fazendo emoji ali. Acho que a galera deve estar tirando foto enquanto eu vou representando aqui. Ah, apresentando as fotos. Não, essa é do China, tá aqui escrito. China. Tá aqui escrito. Muito bom, mano. Muito bom. O símbolo da CCG ali é bem da hora, mano. Bem feito mesmo. Bem feito, de verdade mesmo.
saquei. Top. China. Tava aqui, mano. Uma placa que eu não tinha visto. E esse daqui é de quem? Esse aqui tem placa pra gente ver. Esse aqui tá muito extenso, velho. Olha isso aqui, mano. Tá doido. Come só ao lado da roda, né, mano? Bom, bom mesmo. Bom. Gostei da cor também, o do China, branco, bem, bem da hora, bem parece que o carro tá flutuando. É da hora, mano, o carro tá muito bonito. Eu acho bem legal essas rotas de estilo. Inclináveis assim, extensa, né? Acho bem da hora. Bom, galera, eu vou ficar por aqui. Encontro encerrado, apresentei pra vocês os carros da nova atualização. Mais um encontro, né, mano? Teve alguns carros aqui que é inclusive o meu. Não faz parte da nova atualização, porém tem coisas da nova atualização, que é a diferença das rodas, né? Tamanho das rodas com dianteiro ou traseiro. Beleza? A maioria é tudo carro da nova atualização. Então é isso aí, tamo junto, falou e até o próximo vídeo. Fui!